Hoje é festa da alegria, dia de folia, eu vou ver o meu amor. Vamos pular a fogueira nessa brincadeira, numa noite de calor. E viva São João, e viva Nosso Senhor Jesus Cristo, e viva o Espírito Santo. Eu fiz essa mesinha aqui só para mostrar para vocês que eu lembrei dessas pecinhas minhas. Gente, eu não sei quando foi que eu as fiz. Eu sei que tem mais de 10 anos, porque a minha Rana Luísa está com 16 e eu fiz ela para a festa junina que eu fiz para a Rana Luísa dentro de casa. Uma mesinha simples, só com os parentes. E eu tenho esses bonequinhos aqui guardado. Olha como que foi feito. Até papel usado, até ter rasgado. Isso aqui é papelão, cabecinha de isopor, tirinha de tecido. Ó, gente, eu sou apaixonada. Eu não joguei fora porque eu gosto tanto. Aí eu pintei. Tem mais de 10 anos. Elas estão até amassadinhas, desbotado. Papel crepom. Isso aqui é papel crepom. Fiz uma tiarinha. E aí eu falei, ah, eu vou postar para o pessoal ver. Quem sabe a pessoa não se anima. Eu fiz aniversário da Rana Luísa. Eu não lembro se ela tinha 3 anos, se ela tinha 5 anos. Não me lembro. Aí eu fiz dentro de casa festinha. Mas aqui eu amo. Tá tão feinho, ó. Tem que arrumar. Isso aqui é papel cortado. E como chama isso aqui? Aquelas coisinha de doce, forminha de doce, um papelzinho para fazer uma sanfoninha. Aqui pintado com tinta, você pode usar guache. Aqui eu não lembro se eu usei guache ou se eu usei tinta para artesanato. Então eu cortei um círculo, né? Fui picotando para fazer o chapéuzinho, bolinha de isopor. Esse daqui é como se ele tivesse uma coisinha na boca, sabe? Mastigando um capim. Dá para fazer uma mesa. Eu tinha a fogueira também. A fogueira acho que eu desmanchei, deve ter jogado fora. Eu só guardei essas peças. Esse aqui eu gosto dele como se ele tivesse cantando ou se ele tivesse meio que admirado na festa. Então eu lembro que eu fiz uma mesa com uma fogueira. Os chapéus eu fiz para todas as crianças. Esse aqui eu guardei como modelo, tá todo amassado porque faz mais de 10 anos, minha gente, que tá guardado. É um prato, percebe, ó? É um prato daqueles pratos de papel, prato de comida de papel, né, de festa. E fui colando jornal e depois pintei. Então, cada criancinha eu coloquei um chapéuzinho nas crianças. Eu não sei se tenho foto, se tiver foto eu mostro. E aí eu coloquei um elástico, né, para colocar. Esse aqui é o meu, né, que você já conhece aí nas obras de casa. Ó. Pula fogueira, iaia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Amo São João. Gente, isso é uma coisa que eu amo, é São João. Por quê? Me faz muito lembrar da minha cidade, do meu tempo de menina. Na minha rua, hoje é dia 24 de junho, na minha rua, esse dia cheirava lenha, porque todas as casas, talvez hoje em dia as pessoas não tenham mais essa tradição, mas todas as casas tinham uma fogueira, na beira da porta, né? Nas suas calçadas, né? De frente à casa. E aquele cheiro de biscoito, porque as pessoas tinham o costume de, por exemplo, eu fiz o meu biscoito e aí a minha família oferece ao vizinho o biscoito que foi feito, e o vizinho fazia a mesma coisa. Não sei se ainda tem essa tradição. E eu conheço, minha gente, como biscoito voador. Servidos? Eu conheço esse biscoitinho aqui, ó, como biscoito voador. Por que voador? Porque você mal faz o biscoito, quando você vai buscar, quando você vai procurar, cadê? Não tem mais biscoito, já voou tudo. Comeu.
Aqui ao meu redor, não dá para vocês verem, mas tem aqui ao meu redor, tem duas criaturinhas que estão me rodeando por causa do biscoito. Minhas cachorras daqui de casa. Eu fiz ontem à noite, era meia-noite, eu fiz biscoito e elas dormem cedo. Não, enquanto eu não terminei os biscoitos, elas não. E lavei as coisas, elas não foram dormir. Porque na esperança de cair um farelinho de biscoito para elas comerem. Então o nome dele é biscoito voador por esse motivo, porque quando você acaba rapidinho, você faz isso aqui, você vai comendo, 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 parece que quanto mais você come, mais vontade de comer você tem. E eu gosto deles mais fininho. Eu gosto do, ó, aqui, tá pulando fininho, ó. Você quer? Ó, doidinha. Golão. Golão. Então, e essa é uma ideia também, agora que eu tô olhando pra cachorro, que tô lembrando. Dá pra mim fazer esses biscoitinhos aqui pra própria pra cachorro. É porque esse daqui a gente coloca óleo, né? No delas não vai poder colocar. Mas é uma ideia aí. Bom, aí chama biscoito voador por esse motivo. Ele é feito. Ô, cachorro, deixa eu falar aqui. Ele é feito fininho, né? Ele é feito bem fininho. A outra já vem ali pra comer, gente. Eu fiz ontem à noite e já acabou, só tem esse daqui, ó. Isso porque eu escondi, senão já teria ido embora. Então, ele é biscoito voador por esse motivo, porque voa. Você coloca assim, onde tem gente, já, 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 já come e já acabou. Então, trouxe para vocês essa ideia aqui de enfeitinho de decoração de mesa. Em que pode servir aí para qualquer pessoa consegue fazer. Depois usa uma caneta. Tá? Hoje, na minha época, nem tinha essas canetas. Hoje em dia tem tantas canetas que eu fiz com pincel mesmo e tinta. Mas hoje tem caneta onde vocês conseguem fazer as carinhas, boquinhas e tudo mais. Tá bom? Espero aí ter dado uma ideia aí pro pessoal que gosta desses enfeites, que gosta de São João. Faz biscoitinho aí pra comer. E quem tá, ainda não fez a sua festa de junina aí, faz, coloca em cima da mesa esses enfeitinhos, dá pra pendurar assim na casa. Coloca umas bandeirolinhas. Foi com uma graça. Beleza? Pula fogueira, iaia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, iaia. Pula fogueira, ioiô.